E olha, uma notícia nada boa para os usuários do transporte coletivo imprudente. A tarifa vai subir a partir da próxima segunda-feira, 4 de janeiro. E o reajuste é de 7,14%. Já decretado o aumento de 20 centavos na tarifa dos ônibus circulares, passa a valer a partir do dia 4 de janeiro. Os passageiros que pagavam R$ 2,80 vão ter que desembolsar os R$ 3,00. Segundo a Prefeitura, que autorizou o reajuste, o acréscimo ainda foi baixo. Diante do valor solicitado pelas empresas, a Justiça negou o pedido de reajuste de quase 52%, que levaria as passagens aos R$ 4,25. Lembrando que a licitação do transporte de Presidente Prudente está atrasada há quase um ano e as empresas operam com contrato emergencial.